Boa tarde a todos e todas. Boa tarde, nossa querida deputada Marta Rocha, sempre delegada nossa, deputado Luiz Paulo, nosso querido Valdo Ceasa, Valdeque Carneiro, Jari, Carlos Mink, Lucinha, que estava falando logo mais cedo comigo, a querida enfermeira Rejane, quem mais que entrou aí? Bom, está reaberta a sessão. Uma boa tarde a todos e todas que nos acompanham. Também desejar boa tarde a todos que estão na galeria, todos e todas, que está cheio de todas também. Uma boa tarde, sejam bem-vindos à Casa do Povo. Vocês sempre serão bem-vindos. Deputado Valdeque Carneiro, logo em seguida, deputada Marta Rocha. Deputada Tia Ju, eu quero fazer essa questão de ordem, pedindo a Vossa Excelência que nos coloque a todos em um minuto de silêncio, em homenagem, em memória do grande cientista brasileiro que nós perdemos hoje, nessa madrugada. Me refiro ao professor, físico, enfim, um dos mais emblemáticos pesquisadores da área da energia no Brasil, Luiz Pinguelli Rosa, foi presidente da Eletrobras, uma das peças mais exponenciais da COP-UFRJ, essa grande escola de pós-graduação, da qual, inclusive, é oriundo o deputado Luiz Paulo, onde fez o seu mestrado. Então, Luiz Pinguelli Rosa sempre defendeu a gestão da energia como recurso estratégico do Estado brasileiro, associada à luta por soberania nacional, à defesa de uma Eletrobras estatal. Aliás, a luta hoje está posta a uma tentativa de privatização da Eletrobras. Eu queria que a gente reverenciasse a memória desse grande cientista, desse grande pesquisador, desse grande formador de quadros e grande referência na área estratégica da energia, que foi Luiz Pinguelli Rosa. Manda aqui um abraço à sua família, em especial ao seu irmão Sérgio Rosa, que tem nos ajudado a construir o projeto do Sistema Estadual de Ciência, Tecnologia e Inovação. Em nome de seu irmão Sérgio Rosa, eu faço aqui uma menção, enfim, de solidariedade à família do grande professor Luiz Pinguelli Rosa, para quem peço um minuto de silêncio. Um minuto de silêncio a todos, solicitado aqui pelo nosso querido deputado Valdeque Carneiro. Nossa solidariedade a toda a família. Perda é sempre uma perda. Boa tarde aos demais deputados e deputadas que entraram aí na sessão online, Samuel Malafaia, Mônica Francisco. Boa tarde, presidenta. Obrigada, minha querida. Anuncio sessão ordinária do dia 3 de março de 2022, em regime de urgência e discussão única. Projeto de Lei número 5475, de 2022, de autoria do Poder Executivo, mensagem número 5, de 2022, que internaliza convênio 112, de 11 de outubro de 2013, e concede redução da base de cálculo do imposto sobre circulação de mercadorias e prestação de serviço de transporte interestadual e intermunicipal e de comunicação, ICMS, nas saídas internas de biogás e biometano, pendendo de pareceres das comissões de Constituição e Justiça, de Minas e Energias, de Economia, Indústria e Comércio, de Tributação, Controle da Arrecadação Estadual, de Fiscalização dos Tributos Estaduais e de Orçamento, Finanças e Fiscalização Financeira em Controle, para emitir parecer
Pela Comissão de Constituição e Justiça, deputado Márcio Pacheco, deputado Marcos Miller, deputado Chico Machado, deputado Rodrigo Amorim, deputado Luiz Paulo. Senhora presidente, queria só registrar aqui que hoje é quinta-feira de cinzas. E nós estamos presentes, né, deputada Marta? Como na quarta, na quinta. Se tivesse a sexta-feira de cinzas, também estaríamos presentes. É só registrar. O projeto de lei 5475 de 22, de autoria do Poder Executivo, mensagem 5 de 22, ele visa internalizar o convênio 112, convênio Confaz, de 11 de outubro de 2013, que concede redução da base de cálculo do ICMS nas saídas internas de biogás e biometano. Senhora presidente, só do ponto de vista da forma, fizemos emendas para melhor clareza do projeto. Sobre o ponto de vista do mérito, se trata de um projeto em tese interessante, porque visa preservação ambiental e aproveitamento do biogás e do biometano. Apesar de nós, via Petrobras e outras concessionárias, estarmos reinjetando mais de 50% do gás natural. O projeto trata só da internalização do convênio, então, na forma, o parecer é pela constitucionalidade. Obrigada, deputado. Pela Comissão de Minas e Energia, deputado Chiquinho da Mangueira, deputado Chico Machado, deputado Dionísio Lins, deputado Charles Batista, deputada Zeidan, deputado Felipe Pobel, deputado Anderson Moraes. A presidência designa o deputado Luiz Paulo. Senhora presidente, pela importante Comissão de Minas e Energia, visto que todas as fontes energéticas, esses temas são discutidos na Comissão de Minas e Energia, vejo mérito na matéria, então, no mérito, favorável. Obrigado, deputado. Pela Comissão de Economia, Indústria e Comércio, deputado Noel de Carvalho, deputado Valdeque Carneiro. Deputada Tia Ju, sem prejuízo das emendas que eu individualmente ofereci em plenário, acompanho o parecer da CCJ. Obrigado, deputado. Pela Comissão de Tributação, Controle da Arrecadação Estadual e de Fiscalização dos Tributos Estaduais, deputado Luiz Paulo. Senhora presidente, eu estou sendo chamado diversas vezes, porque é quinta-feira de cinzas e nós estamos presentes, senhora presidente. Pela Comissão de Tributação, no mérito, favorável. Obrigado, deputado. Pela Comissão de Orçamento, Finanças, Fiscalização Financeira e Controle, deputado Márcio Canella. Deputado Marcos Miller. Deputado Márcio Pacheco. Deputado Anderson Moraes. Deputado querido decano Eliomar Coelho. Favorável, presidente. Obrigada, deputado. Boa tarde aos demais deputados e deputadas que entraram. Adriana Baltazar, que eu não tinha falado. Boa tarde, deputado Rosenberg Reis. Obrigado. Tarde, deputado Carlos Macedo também, o Samuel já tinha saudado. Tinha. Com os pareceres emitidos, em discussão, não havendo quem queira discutir, a presente proposta recebeu 10 emendas e retorna às comissões. Anuncio, em regime de urgência em discussão única,
Projeto de lei número 5034/2021, de autoria do deputado Sérgio Fernandes, que dispõe sobre a proposição de classes de docente 2, prevista na lei número 1614, de 24 de janeiro de 1990, sobre a possibilidade de migração do professor docente 2 para novas jornadas de trabalho e da outras providências. Pendentes de pareceres das comissões de Constituição e Justiça, de Educação, de Servidores Públicos, de Orçamento, Finanças, Fiscalização Financeira e Controle. Boa tarde, deputada Alana Passos, aqui presente em plenário, deputada Serafine. Para emitir parecer pela Comissão de Constituição e Justiça, o deputado Márcio Pacheco, deputado Marcos Miller, deputado Chico Machado, deputado Rodrigo Amorim, deputado Luiz Paulo. Em vossa opinião? Eu sou, na lista da CCJ, eu sou o quinto, né? Quinto. Só estou registrando que hoje é quinta-feira de cinza, estamos todos aqui trabalhando. Presente e trabalhando como manda o figurino. E os nossos deputados online, deputados e deputadas aqui que estão na plataforma online também, que eu já citei aqui. Senhora presidente, eu recebi agora o parecer encaminhado pelo presidente da CCJ, deputado Márcio Pacheco. Já verifiquei que o projeto também recebeu diversas emendas. Considero o projeto muito bom, pertinente, justo. Então, o parecer da CCJ, consoante a sugestão do presidente, é pela constitucionalidade com 7 emendas. Não é o meu parecer, estou só consubstanciando o parecer sugerido, porque as emendas que eu acho oportuna, eu as fiz, como manda o figurino, na mesa de entrada de emendas, como já verifiquei que tem emendas de outros parlamentares também. Então, parecer, constitucionalidade com 7 emendas, e parecer será entregue à mesa. Obrigada, deputado. Pela Comissão de Educação, deputado Flávio Serafini. Boa tarde, deputada Tia Ju, nossa presidenta em exercício. Boa tarde a todos os profissionais de educação, professor docentes 2, profissionais da antiga FAEP aqui presentes. Tia Ju, antes de dar o meu parecer, eu quero lembrar que esse debate que está nesse projeto de lei, projeto 5034/2021, é um debate que eu e o deputado Valdec Carneiros travamos com muita firmeza quando aprovamos aqui nessa casa a lei que garante a migração para 30 horas dos professores DOC 1. Inclusive, eu fui autor de uma emenda que previa a inclusão dos professores DOC 2 na possibilidade de fazer a migração de carga horária quando aprovamos a migração de carga horária para os professores docentes DOC 1. Por que eu quero fazer esse resgate? Porque eu não gosto de vender ilusão. Por que, na época, os professores docentes DOC 2 não foram incluídos? Por duas razões. A primeira é que boa parte deles tem matrículas que são anteriores a 2003. Então, por que, na época, a Secretaria de Estado de Educação foi contrária? Primeiro, porque boa parte desses docentes tem matrícula anterior a 2003. E aí tem uma questão previdenciária que, inclusive, nesse momento, na comissão que a SEDUC instalou
que está regulamentando a migração dos professores docentes do AC1 tem uma limitação na mudança da carga horária para os profissionais anteriores a 2003, que está relacionada ao regime previdenciário. Além disso, na época, a SEDUC também argumentou que os professores do AC2, à exceção dos que se habilitaram para dar disciplinas, majoritariamente eles trabalham como orientação educacional com outras atividades que não necessariamente a sala de aula. A gente acabou recuando da nossa emenda, do nosso intuito de aprovar, lá atrás, quando aprovamos uma mensagem do governo, que os DOC 2 também pudessem migrar, porque aquela situação acabou criando um impasse de que a gente poderia acabar não aprovando a mensagem para ninguém, nem para os DOC 1, nem para os DOC 2. Nas últimas semanas, a gente retomou o diálogo com muitos professores DOC 2. Já conversou com a Secretaria de Educação sobre a necessidade de também ter uma resposta para essa questão da carga horária dos DOC 1, dos DOC 2, porque muitos têm demanda, têm necessidade, trabalham na escola, inclusive, muitas vezes, mais do que a carga horária estabelecida, e hoje estão excluídos pela migração. Esse processo é um processo que, no geral, tem que guardar as particularidades do professor DOC 2, que é um professor que ingressou na rede com outro regime, né, que não o de dar disciplinas específicas, como no caso do DOC 1. Por que eu estou dizendo isso? Porque o meu parecer é favorável com emendas, porque eu quero que esse debate prevaleça e faça algumas emendas para melhorar a redação. Mas eu acho muito importante que os professores DOC 2 entendam que vai ser necessário permanecer mobilizados, porque esse é um projeto autorizativo. Na época que a gente aprovou o projeto, que foi uma mensagem do governo, que já era para ser implementado, a gente tentou incluir os DOC 2, o governo não permitiu, resistiu, a gente teve que recuar aos 47 do segundo tempo, sob tensão no plenário, para evitar que o projeto todo não fosse derrubado. A gente retirou a emenda, mas a gente tem que se mobilizar e tem que abrir uma mesa de negociação com a SEDUC. Por quê? Porque a situação da carreira dos DOC 2 é diferente da dos DOC 1. Esse projeto, ele espelha muito o que foi aprovado com relação aos DOC 1. Mas nós temos que discutir as especificidades dos DOC 2, que não foram incluídos no projeto original, justamente por essas especificidades. Então, eu reitero, o meu parecer é favorável e assumo o compromisso com os docentes DOC 2 de dar continuidade a esse diálogo que já está em curso, cobrando da Secretaria de Estado de Educação também uma resposta para esses profissionais de educação que têm história na nossa rede e que foram fundamentais para que a gente tivesse, nessas últimas décadas, a escola pública no estado do Rio de Janeiro. Então, muita força, vamos continuar juntos nessa batalha. Obrigada, deputado. Para emitir parecer pela Comissão de Servidores Públicos, deputado Rodrigo Amorim, deputado Flávio Serafini. Tia Ju, mais uma vez, um prazer dar um parecer nesse projeto, uma luta que a gente tem encampado, uma luta que a gente fortalece, e o nosso parecer é favorável com emendas, acompanhando o parecer da Comissão de Educação. Obrigado, deputado. Pela Comissão de Orçamento, Finanças, Fiscalização Financeira e Controle, deputado Márcio Canella, deputado Marcos Miller, deputado Márcio Pacheco, deputado Anderson Moraes, presente no plenário e vai emitir parecer. Acompanha a CCJ. Obrigado, deputado. Com os pareceres emitidos, em discussão. Deputado Valdeque Carneiro, para discutir. Primeiro, Valdeque Carneiro, logo em seguida, deputado autor Sérgio Fernandes. Deputada
tia Ju, que preside a nossa sessão plenária de hoje. Eu quero saudar os deputados, as deputadas e minhas colegas professoras da Rede Estadual de Educação, professoras DOC 2, que estão contempladas nesse projeto. Eu quero dizer que esse projeto se inscreve, como o Flávio disse agora há pouco, no microfone de aparte, numa luta que temos travado aqui na Assembleia Legislativa, no sentido de encontrar os melhores mecanismos para valorizar os profissionais da educação da rede estadual. Tem várias possibilidades. Uma delas é garantir a ampliação do regime de trabalho, da carga horária contratada desses profissionais, para que não sejam remunerados por meio de dispositivos precários, como é o caso da GLP. Por exemplo, a luta que temos travado para garantir, na forma da legislação federal em vigor desde 2008, que o tempo de um terço para planejamento seja assegurado a todos os professores e professoras da Rede Estadual de Educação, como prevê a legislação, portanto, é preciso que o Rio de Janeiro cumpra. Hoje mesmo, para que vocês saibam, nós fizemos uma reunião aqui na Alerj, com a presença do secretário de Educação, Alexandre Valle, e a sua equipe, uma reunião que nós provocamos na semana passada, quando nós discutimos o nosso projeto de lei sobre a reforma do ensino médio, e tiramos o projeto de pauta, era uma pauta de vetos, em proveito de uma reunião para discutir com a Secretaria de Educação, hoje também participou o deputado Márcio Pacheco, líder do governo, e o deputado Sérgio Fernandes, um conjunto de itens trazidos pelos profissionais, pelas direções da escola, no sentido de que a gente garanta, deputado Jari, no contexto de uma reforma que até agora não foi discutida com as escolas, garanta, por um lado, um efetivo processo de discussão com as escolas, com as direções, com os profissionais, enfim, e, ao mesmo tempo, as condições objetivas de trabalho e de formação para que esses profissionais de educação da rede estadual estejam suficientemente valorizados no âmbito da nossa rede estadual. Neste caso, especificamente, já foi mencionado, e o Flávio tem razão, o projeto da migração de 16 para 30 horas, esse é o projeto da migração do DOC 2, 22 horas e meia para 40 horas. O projeto que já virou lei, de 16 para 30 horas, primeiro, é bom dizer, deixar claro aqui, que o texto foi praticamente feito por nós aqui na Alerj, Flávio. Nós fizemos esse texto em diálogo com o governo, aproveitando experiências de alguns municípios que tinham vivido essa experiência, inclusive esse processo, inclusive em Niterói, quando eu tinha sido secretário de Educação, e fizemos a migração da carga horária dos professores. No entanto, no caso do DOC 2, o governo do Estado apresentou essas duas restrições, tanto a restrição em relação ao regime previdenciário, tendo em vista a emenda constitucional de 2003, que alterou o regime previdenciário para todos os servidores públicos, e também a questão da carga horária docente efetivamente em sala de aula. O que está em jogo aqui? O projeto é oportuno, porque todo e qualquer projeto que vise a valorização dos profissionais da educação da rede estadual é oportuno, e a gente tem que aproveitar agora, Flávio. Inclusive, nós aprovamos hoje um GT. Aprovamos hoje, a partir dessa reunião com o secretário de Educação, um grupo de trabalho permanente envolvendo a SEDUC, a Alerj, o CEP, a Associação dos Diretores de Escolas, a ADERJ, o Conselho Estadual de Educação. Então, no contexto desse GT, certamente vamos colocar esse projeto na discussão para que a Secretaria de Educação nos dê as alternativas, de modo, deputado Sérgio Fernandes, que estava na reunião e que está nos ouvindo, que vai intervir em seguida, aproveitar o GT, Sérgio Fernandes, para colocar também na pauta essa discussão da migração de 22 horas e meia para 40 horas, para que a SEDUC diga, diante dos obstáculos que ela apresentou, quais são as alternativas concretas para a gente efetivar essa migração. Portanto, a nossa posição na discussão é como foi na outra, amplamente favorável ao avanço desse projeto. Eu também fiz emendas individuais para tentar aperfeiçoar o texto. De qualquer maneira, a questão de fundo é encontrar formas de valorizar profissionais que estão na rede há muito tempo, há décadas, na verdade, que quando o Estado parou de oferecer, em praticamente todas as suas unidades escolares, o ensino fundamental do primeiro segmento, é preciso ainda assim lembrar que há muitos colegas profissionais
do primeiro segmento do fundamental, que precisam ser valorizados e precisam ser dignificados no exercício da sua atividade docente. Portanto, fica aqui a minha saudação e o compromisso de fazer avançar a discussão desse projeto e encontrar a solução para os obstáculos que a própria SEDUC apresentou quando nós discutimos aqui e aprovamos o projeto da migração de 16 para 30 horas. Vamos em frente, viva a luta e viva a valorização dos profissionais da educação da rede estadual do Rio de Janeiro. Próximo orador inscrito para discutir é o deputado Sérgio Fernandes. Antes, porém, saudar aqui a deputada presente, a nova deputada Paula Tringuelê, está em plenário, Eurico Júnior e o deputado Alexandre Freitas, todos em plenário, presentes. Deputado Sérgio Fernandes. Boa tarde a todos e todas, presidente Tia Ju, os deputados que me antecederam na discussão dessa importante matéria que foi apresentada justamente no intuito de levantar essa discussão da importância de também permitir os profissionais de educação docentes 2 de migrarem de 22 para 40 horas. Essa pauta para os docentes 1 já foi discutida na LERJ, aprovada, sancionada pelo governo, com compromisso da secretaria de muito em breve implementar essa migração. E os docentes 2 não podem ficar para trás. Eles precisam também dessa valorização, dessa oportunidade de aumentar a carga horária deles em favor dos nossos alunos, das nossas escolas, da educação do nosso Estado. Então, apresentei esse projeto, tenho certeza que o líder de governo, através da Comissão de Constituição e Justiça, junto com a sua equipe, apresentou emendas que viabilizam e que permitem e que irão permitir que esse projeto avance. Deputado Flávio Serafini, deputado Valdec, que hoje, numa reunião muito produtiva, criamos um grupo de trabalho permanente para discutir essas pautas que são fundamentais para que os profissionais de educação possam se sentir e, de fato, serem valorizados. E essa valorização só acontece através de ações concretas. Então, a lei que foi apresentada para poder permitir essa migração dos DOC 2 tem justamente esse objetivo: aprimorar o texto e não permitir que essa categoria fique para trás nesse processo de migração. É preciso olhar para todos, com muito carinho, com muita dedicação, todos aqueles que estão incansavelmente nas nossas escolas trabalhando para a educação dos nossos alunos. Isso é fundamental. E quando apresento um projeto desse, apresento defendendo aquilo que eu mais acredito, é acreditar na educação e buscar a valorização dos profissionais de educação. A gente vai discutir esse projeto, vamos procurar entender essas emendas que estão aprimorando o projeto, e eu tenho certeza que, no segundo momento, o presidente desta casa, deputado André Siciliano, 100% sensível a esse tema, vai pautar novamente o projeto, permitir que ele volte para uma discussão final e seja aprovado, e a SEDUC tenha condições de implementar também essa possibilidade de migração, que é de extrema importância. DOC 1 e DOC 2, dentro da questão da migração, precisam caminhar juntos. Como tinha uma discussão de carga horária e outras especificidades, a gente decidiu, optou por fazer projetos de lei distintos para discutir esse tema. Mas é um tema de igual importância. E deixo aqui minha saudação para todos os docentes, dois profissionais de educação do nosso Estado, mas principalmente os docentes dois que vieram de muito longe buscar a defesa desse projeto, que é de extrema importância. Hoje recebi o pessoal de Campos, de Bom Jesus, de Itabapuana, e o apoio de uma série de outros docentes dois que querem e têm a esperança de, nesse projeto, se sentir valorizado dentro da estrutura da educação do nosso Estado. Então, agradeço a todos que apresentaram emenda, tenho certeza que vamos discutir, vamos chegar a um consenso e depois, dentro desse grupo de trabalho proposto e aceito no dia de hoje, a gente avança também nessa pauta para que o ano de 2022 seja um ano de avanço e conquistas na educação do nosso Estado. Muito obrigado, presidente. Obrigado, deputado. Próximo inscrito para discutir, deputado Flávio Serafini. Boa tarde, deputada Tia Ju, mais uma vez. Boa tarde, deputados e deputados. Boa tarde, profissionais de educação presentes aqui na LERJ e que nos acompanham também através da TV LERJ. Tia Ju, eu vou ser bem objetivo e direto na discussão, porque eu já falei um pouco na hora de dar o parecer pela Comissão de Educação. Eu quero dizer que
A causa da migração é uma causa justa e uma causa importante para os profissionais de educação do Estado do Rio de Janeiro. A Constituição brasileira permitiu que os profissionais da educação acumulassem cargos. Mas, infelizmente, muitos governos passaram a fazer concursos públicos para os profissionais da educação, especificamente para os professores, com cargo horárias muito reduzidas, 16, 18, 20, 22 horas, o que faz com que, muitas vezes, esse profissional de educação, esse professor que se formou, ele tenha que ter vários vínculos em diferentes escolas públicas, escola privada, o que cria uma rotina extremamente cansativa para esse professor conseguir trabalhar. Aliás, algo que faz com que esse professor também tenha que percorrer várias escolas é o fato de que vários lugares, como o estado do Rio de Janeiro, por exemplo, não respeitam o piso do magistério. Os professores DOC 2, por exemplo, aqui no Rio de Janeiro, só recebem, todos eles, o piso do magistério, porque todos já têm mais de 10 anos. Com isso, já progrediram na carreira e deixaram de estar na faixa que recebe menos que o piso. E isso é uma distorção, porque o piso, ele não é referente para quem já tem 10 anos de carreira. O piso é referente para quem está começando a carreira, porque o que já tem 10 anos, ele já é um profissional consolidado, que tem que ganhar mais do que o piso do magistério. Ele já progrediu, tem que ganhar salários mais altos. Mas, infelizmente, o Estado do Rio de Janeiro tem descumprido a legislação federal e, de forma marota, tem feito uma interpretação que rebaixa o salário dos professores DOC 2, e isso é mais uma injustiça que esses profissionais estão sendo submetidos aqui no Estado do Rio de Janeiro. Mas eu quero tratar diretamente de um ponto. Quem não permitiu que a migração dos professores DOC 2 já estivesse em vigor foi esse governo. A gente aprovou o projeto de migração de 30 horas, que eu ajudei, inclusive, a redigir o projeto de lei, que foi encaminhado com uma mensagem, já no atual governo. O atual governo vetou a inclusão dos DOC 2. E a gente vai cobrar do governo que isso saia do papel, que esse projeto tramite, seja aprovado e que o governo se comprometa a andar de fato com essa migração. Porque a gente não pode aceitar é que o governo venda a ilusão. O governo veta a aprovação do projeto quando vem através da mensagem. E depois possa fingir que aceita o avanço para alimentar expectativas na categoria. Em ano eleitoral. Vamos deixar claro. Em ano eleitoral. A gente vai cobrar que essa agenda caminhe. E mais, vamos cobrar também que o professor DOC 2, dentro das suas especificidades, tenha um tratamento semelhante ao DOC 1. Então, uma das emendas que eu fiz no projeto foi para deixar claro que o professor DOC 2 que migrar para 40 horas e que faça, que dê disciplina, que esteja lecionando, ele possa ter um terço de planejamento. Porque o artigo 7º aqui, ele diz o seguinte: o regime de 40 horas semanais para o cargo de professor deverá ser cumprido na forma de 30 horas de regência, o que seriam 3/4 de regência e não 2/3, como prevê a legislação em vigor. Então, a emenda que eu apresentei pela Comissão de Educação foi para que a gente, avançando nesse debate, a gente tenha também previsto em lei que seja 1/3 de planejamento. O professor DOC 2, ele merece migrar, ele merece receber o piso do magistério, ser valorizado, progredir e ter 1/3 de planejamento.
ter professor DOC 1 e ter professor DOC 2 não significa e não pode significar ter professor de primeira classe e professor de segunda classe. São todos professores do Estado do Rio de Janeiro, todos têm que ser valorizados, todos têm que ser tratados com todo respeito, porque são eles, os profissionais de educação, que constroem a escola pública do Estado do Rio de Janeiro no seu dia a dia. Então, todo apoio à migração, todo apoio à carreira, ao piso e à valorização dos nossos profissionais de educação. Não havendo mais oradores inscritos, encerrada a discussão. A presente proposta recebeu 13 emendas e retorna às comissões. Anuncio, em tramitação ordinária, em segunda discussão, redação do vencido, projeto de lei número 3999-A, de 2021, de autoria do deputado Valdeque Carneiro, que institui a política estadual de fomento à agroindústria familiar no Estado do Rio de Janeiro, na forma que menciona. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. Em votação, os senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado, vai autógrafo. Declaração de voto. Pode, ao final, deputado. Eu queria registrar nesse projeto, a coautoria do deputado Flávio Serafini. Ok. Coautoria do deputado Flávio Serafini, o projeto 3999. E declaração de voto ao final, deputado Valdeque. Anuncio, em segunda discussão, o projeto de lei número 539, de 2019, de autoria da deputada Marta Rocha, que dispõe sobre a exclusão de informação relativa à lotação de servidoras no Estado que estejam sobre o alcance de medidas protetivas determinadas pelo Poder Judiciário, no portal de transparência do Governo do Estado. Projeto de lei em discussão. Não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. Em votação, senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado, vai autógrafo. Para a declaração de voto, ao final, a deputada a autora Marta Rocha. Anuncio, em primeira discussão, projeto de lei número 26.61. Presidência, chama os trabalhos à ordem, por lei um projeto retornando. Projeto de lei número 4616, de 2021, de autoria do deputado Eurico Júnior, que declara o município de Tanguá capital estadual da Laranja. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação, em discussão, o autor do projeto, o deputado Eurico Júnior. Senhora presidente, Marquinhos, nosso diretor, demais deputados, é uma alegria poder estar aqui discutindo esse projeto de lei 4621, de minha autoria, que declara o município de Tanguá capital estadual da Laranja. Realmente, eu fui diversas vezes visitar Tanguá, tive a oportunidade, não só com o ex-prefeito, o Carlos, mas também com o atual prefeito, e pude ver a importância que tem a Laranja naquela cidade, naquele município. Fiz esse projeto, assim como Areal é a capital da uva, projeto aprovado aqui, assim como Teresópolis é a capital da agricultura familiar, um projeto que deu origem na Câmara, através do vereador Fidel Faria, e que a Assembleia aqui votou por unanimidade, assim como o Partido Alferes é a capital do tomate, Tanguá é a capital da laranja, e principalmente da laranja de mesa, uma laranja maravilhosa. Você, quando vai para a região dos lagos, em qualquer lugar, você vê as barraquinhas vendendo uma quantidade enorme de laranja o ano inteiro. Então, é muito propício essa lei, e eu queria já, minha presidente, pedir que essa lei, se aprovada, pudesse logo ser encaminhado para o nosso governador, bem rápido, para que a gente possa, ainda nesse mês de março, dar esse grande presente a Tanguá. E queria abrir para todos os deputados estaduais coautoria nesse projeto de lei. Muito obrigado, presidente.
Obrigada, deputado. Já me coloco aí como um pedido de coautoria de um projeto 4616. Deputado Luiz Paulo também. Deputado Samuel Malafaia. Deputada Lucinha. Deputada enfermeira Rejane. Deputado Carlos Mink. Deputado Valdec Carneiro. Mais alguém de coautor? Deputada Renata Souza. E deputada Marta Rocha. Não sei se deu para a assessoria da mesa anotar aí as coautorias. Deputada Marta Rocha, algumas deputadas estão pedindo aqui coautoria no projeto de Vossa Excelência, o 539 de 2019. Consulta a Vossa Excelência, se permitido. A autora permite coautoria no 539. Coautoria. A deputada Tia Ju, peço coautoria no deputado, também no projeto da deputada Marta Rocha, o deputado Luiz Paulo também, deputada Lucinha também coautora, deputada enfermeira Rejane, mais alguém, a deputada Paula Tringuelê. Encerrou as coautorias. Deputado Eurico Júnior também, que é a coautoria no projeto da deputada Marta Rocha. Eu quero que ninguém fique com jeito, depois fica, tá com quem? Anuncio. Em primeira discussão, projeto de lei número 2621 de 2017, de autoria do deputado Marcos Miller, que autoriza o Poder Executivo a criar o programa de inserção ou reinserção do mercado de trabalho de dependentes de agentes de segurança pública vítimas de homicídio no Estado do Rio de Janeiro e da outras providências. Pareceres das comissões de Constituição e Justiça, pela constitucionalidade, de segurança pública e assuntos de polícia favorável, de defesa civil favorável, de trabalho e legislação social e seguridade social favorável, de economia, indústria e comércio favorável, com emendas, e de orçamento, finanças, casas financeiras e controle favorável. Relator, deputado doutor Serginho, Márcio Canella, Rosenberg Reis, Mônica Francisco, Chicão Pulhões e Márcio Pacheco. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão e votação, a presente proposta recebeu 4 emendas e retorna às comissões. Anuncio, em discussão única, projeto de resolução número 508 de 2021, de autoria do deputado Marcos Lemos, que concede medalha a Tiradentes e o respectivo diploma ao senhor Paulo César Espírito Santo da Silva, gestor da Companhia Municipal de Limpeza Urbana, com LURB. Pareceres da Comissão de Normas Internas e Proposições Externas favorável. Relator, deputado Rodrigo Amorim. Em discussão, não havendo que queira discutir, encerrada a discussão e votação. Os senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Vai à promulgação. Anuncio. Senhora presidenta, abstenção, por favor, da bancada do PSOL. Abstenção da bancada do PSOL no projeto 508. Abstenção, deputado Valdec Carneiro. Também abstenção, deputado Valdec Carneiro. A deputada enfermeira Rejane também abstenção. Anuncio. Projeto de resolução número 566 de 2021, de autoria do deputado Anderson Moraes, que concede medalha Tiradentes, respectivo diploma pós-morte ao inspetor de Polícia Civil do Estado do Rio de Janeiro, André Leonardo de Melo Frias. Pareceres da Comissão de Normas Internas, proposições externas favorável. Relator, deputado Rodrigo Amorim. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão e votação. Os senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado, vai à promulgação. Declaração de voto da bancada do PSOL. Ao final, deputada Renata Souza. Obrigada. Para a declaração de voto ao final. Anuncio. Indicação legislativa número 371-2021, de autoria do deputado Rodrigo Amorim, que solicita ao excelentíssimo senhor governador do Estado do Rio de Janeiro o envio de mensagem concedendo anistia administrativa a bombeiros militares nas condições que estabelece e dá outras providências. Pareceres da Comissão de Indicação Legislativa favorável. Relator, deputado Bruno Dauário. Em discussão, não havendo quem queira discutir, essa discussão, a presente proposta recebeu 2 emendas e retorna às comissões. Anuncio. Indicação legislativa número 537, 2022, de autoria do deputado André Siciliano, que solicita ao excelentíssimo senhor governador Cláudio Castro o envio de mensagem com alteração da lei número 2162, de 29 de setembro de 1993, para a reestruturação do quadro de pessoal da Fundação de Apoio à Escola Pública
do Estado do Rio de Janeiro, FAEP. Pareceres. Parecer da Comissão de Indicação Legislativa, favorável. Relator, deputado Eurico Júnior. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. Em votação, senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado, vai a publicação. Parabéns. Parabéns a todos vocês. Anuncio requerimento número 243/2022, de autoria da Comissão Especial, requerimento número 220/2021, que solicita prorrogação do funcionamento da Comissão Especial para acompanhar possíveis irregularidades na liquidação de empresas públicas e sociedades de economia mista do Estado do Rio de Janeiro. Prazo final 10/2/2022. Em discussão, não havendo quem queira discutir. Encerrada a discussão. Em votação, senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Vai. Aprovado. Anuncio, incluído na ordem do dia, de acordo com o inciso 3º do artigo 47 do Regimento Interno, em tramitação ordinária, em votação em segunda discussão, redação do vencido. Projeto de lei número 4335-A, de 2018. De autoria do deputado Flávio Serafim, que institui o Programa de Melhoria da Qualidade de Alimentação Escolar do Estado do Rio de Janeiro. Parecer, as emendas de plenário da Comissão de Constituição e Justiça, favorável às emendas número 2, 3, 4, 6, 10, 11, contrárias às emendas número 1, número 7, número 8 e número 9. Com voto em separado, favorável às emendas número 2, 3, 4, 5, 6 e 10. Contrário às emendas número 1, 7, 8, 9 e 11 do deputado Chico Machado, relator original. Relator, deputado Valdec Carneiro, relator do vencido. Pendente de pareceres das comissões de Educação, de Segurança Alimentar, de Agricultura, Pecuária e Política Rural, Agrária e Pesqueira, e de Orçamento, Finanças, Fiscalização Financeira e Controle, as emendas de plenário. Questão de ordem, deputado Tiago. Eu fui o relator na CCJ desse projeto, meu voto prevaleceu, mas, assim, entre as emendas que eu acolhi, deputado Luiz Paulo, me ajuda nisso, porque pode ter que, pode ser que a gente encontre uma solução. Não está a emenda número 9, acabou não aparecendo na relação aí, por alguma razão. Eu posso ter falhado ou ter uma falha de impressão, mas a emenda número 9, no parecer do relator do vencido, que sou eu, era para ter sido incluída. Eu quero aqui dizer que não sei se foi distração minha ou se foi algum problema. Eu não sei se o Luiz Paulo pode ajudar a gente a construir uma alternativa. Eu fiz essa questão de ordem porque, nesse caso, eu fui o relator na CCJ e é o meu parecer que foi colocado em votação. Mas está faltando a emenda número 9. A emenda número 9 aparece aqui contrário, como contrária. É o contrário. Pediria ali, deputado Valdec, para ver com o pessoal da Comissão de Constituição e Justiça, que ela aparece aqui como contrária. Deputado Tia Ju, a assessoria da CCJ me sugeriu, como a Comissão de Educação vai emitir parecer, talvez pudesse, se for o caso da Comissão de Educação concordar, acompanhar a CCJ e incluir a emenda número 9. A CCJ, na hora do parecer aqui, a Comissão de Educação... Pode chamar? Vou chamar os trabalhos à ordem então, e pedir chamar ao deputado Luiz Paulo incluir a emenda 9. Senhora Presidente. Pela Comissão de Constituição e Justiça. Perfeitamente, senhora Presidente. Projeto de lei 4335-A de 18. Ele na CCJ, o relator original foi o deputado Chico Machado, a divergência foi apresentada,
E o relator do vencido foi o deputado Valdeque Carneiro, que foi favorável às emendas 2, 3, 4, 5, 6, incluo a 9, 10 e 11. E foi contrário às emendas 1, 7 e 8. Perfeito, senhor? Perfeito, perfeito. Incluída a emenda 9, com parecer da Comissão de Constituição e Justiça. Pela Comissão de Educação, o deputado Flávio Serafini. Eu sou autor, tia Júlia. Mas é as emendas de plenário. Ah, é verdade. Acompanho o parecer da Comissão de Constituição e Justiça. Pela Comissão de Segurança Alimentar, deputado Charles Batista. Deputada Lucinha. Parecer favorável à inclusão da emenda número 9. Obrigada, deputada Lucinha. Pela Comissão de Agricultura, Pecuária e Políticas Rural, Agrária e Pesqueira, deputado Val Ceasa. Deputado Val estava aqui agora. Deputado Chico Machado. Deputado Jair Bittencourt. Deputado Noel de Carvalho. Deputado Marcelo Cabeleireiro. Deputado Pedro Ricardo. Deputado Eurico Júnior. Deputado Sérgio Fernandes. Deputado Eurico Júnior. Parecer favorável. Obrigada, deputado Eurico. Pela Comissão de Orçamento. Tudo bom, querido? Pela Comissão de Orçamento, Finanças, Fiscalização Financeira e Controle, deputado Márcio Canella. Ô, Serafim. Deputado Olá, Márcio Canella. Senhor presidente. Pode repetir? Favorável. Obrigada, deputado Márcio Canella. Deputado Luiz Paulo, pedir forma final de redação. Concluir como substitutivo, pedindo forma final. Na CCJ, senhora? Sim. Então, retornando lá, porque incluímos a emenda 9, então, fazemos a opção por um substitutivo e pedindo a Vossa Excelência a forma final de redação. A presidência defere o pedido de Vossa Excelência. Com os pareceres emitidos, em votação substitutiva da CCJ. Senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado, vai autógrafo. Anuncio. Questão de ordem, tia Ju. Só pedir para consignar o deputado Valdeque Carneiro como coautor desse projeto. Deputado Valdeque Carneiro, coautor do projeto 4335A. Presidente, eu recebi aqui agora da nossa deputada Adriana pedindo coautoria no projeto 4616-2001. Está consignado. Muito obrigado. Anuncio. Incluindo na hora do dia, de acordo com o inciso 1º do artigo 47 do Regimento Interno, em tramitação ordinária e primeira discussão, projeto de lei complementar número 44/2021, de autoria do deputado, da deputada Dânio Monteiro e Valdeque Carneiro, que dispõe sobre as licenças à gestante maternidade e paternidade dos servidores públicos estaduais em estágio probatório na forma que menciona. Pendente de parecer das comissões de Constituição e Justiça, de Legislação Constitucional Complementar e Códigos de Serviços Públicos de Defesa do Direito da Mulher e de Orçamento, Finanças, Fiscalização Financeira e Controle. Para emitir parecer pela Constituição e Justiça, deputado Luiz Paulo. Deputado Luiz Paulo. Senhora Presidente, 13º projeto da pauta, PLC 44 de 2021, de autoria dos deputados, da deputada Dani Monteiro e Valdeque Carneiro. O deputado Valdeque Carneiro está com muito prestígio na mesa nos últimos tempos, eu tenho observado. E com o devido mérito, diga-se de passagem. Né? Mas o projeto dispõe sobre as licenças à gestante, maternidade e paternidade
dos servidores públicos estaduais em estágio probatório na forma que menciona. Veja, deputado Valtec, volta ao tema o estágio probatório. Entende a Comissão de Constituição e Justiça que você, sendo concursado, estando em estágio probatório, você é funcionário público. Por via de consequência, as licenças aqui mencionadas no PLC recebem o parecer pela constitucionalidade. Obrigado, deputado. Pela Comissão de Legislação Constitucional, Complementar e Códigos, deputado Bruno Dauari. Deputado Rosenberg Reis, deputado Alexandre Freitas, deputado Marcelo Dino, deputado Eurico Júnior. Parecer favorável. Obrigado, deputado. Pela Comissão de Servidores Públicos, deputado Rodrigo Amorim. Deputado Flávio Serafim. Tia Ju, parecer ao PLC 44/2021 pela Comissão de Servidores é favorável, parabenizando aí aos deputados Valdeque Carneiro e Dani Monteiro pela iniciativa. Pela Comissão de Defesa dos Direitos da Mulher, deputada enfermeira Rejane. Presidente, boa tarde. Primeiro, eu queria parabenizar a deputada Dani Monteiro e o deputado Valdec por essa iniciativa. Principalmente porque as mulheres, né, que estão, servidoras que estão em estágio probatório, elas ficam quase 90 dias, né? E esse período é contabilizado e é paralisado no estágio probatório. Então, ela fica em situação de muita desigualdade, né? Porque as pessoas entram aí no serviço público. Enfim, então, o nosso parecer pela Comissão de Mulheres é altamente favorável ao projeto e parabéns, né, por essa iniciativa. Obrigada, deputada enfermeira Rejane. Pela Comissão de Orçamento, Finanças, Cassação Financeira e Controle, deputado Márcio Canella. Deputado Marcos Miller. Deputado Márcio Pacheco. Deputado Anderson Moraes. Deputado Eliomar Coelho. Deputada Zeidan. Deputado Luiz Paulo. Senhora presidente, PL 4.700/21, essa era, presidente. Deputado, exatamente, 44/2021. Deputada Mônica Francisco, que declara de utilidade pública o Instituto Horus. Não, não, deputado. Presidente, questão de ordem. Não, não é esse, não. É, não, a gente era está esse. O 44/2021. Ah, o 44/2021, eu já dei parecer pela CCJ, pela constitucionalidade, no mérito favorável. Obrigada, deputado. O próximo projeto, que seria o do deputado Mônica Francisco, ela pediu para que fosse retirado de pauta. Retirado. Está sendo retirado de Obrigada, pauta presidente. A pedido da autora. Questão de ordem, presidente. Deixa eu só concluir. Eu acabei que eu não concluí. Obrigada. Aqui o 44. Isso. A presidência chama os trabalhos à ordem com os pareceres emitidos. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. Para discutir, presidente. Para discutir, presidente. Para autora, discutir, deputada Dani Monteiro. Obrigada, deputada presidenta Tia Ju. Então, quero aqui primeiramente agradecer aos meus pares pelos pareceres emitidos. Esse projeto, ele tem uma
simplicidade e grandeza de alta relevância, né, para a garantia dos direitos das mulheres. É uma proposição que visa defender o direito à maternidade, mas também à paternidade, mas assegurando, sobretudo, as mulheres servidoras. Porque, como falou aqui a deputada enfermeira Rejane, presidenta da Comissão de Defesa dos Direitos da Mulher, hoje, por via de decreto, o Poder Executivo Estadual dá até 90 dias para contar, dentro do estágio probatório, o exercício de licenças. Então, qualquer licença que seja superior a esse prazo de 90 dias, a partir do dia de número 91, isso deixa de contar. E essa é uma situação que desfavorece plenamente as mulheres, que, por situação da maternidade, que é legítima e fundamental, acabam tendo o período do estágio probatório prejudicado. E isso não é lenda. Essa proposição, esse projeto de lei complementar, ele advém de demandas que chegaram ao nosso gabinete por servidoras da UESO e da UERJ. Duas servidoras que tiveram, de alguma forma, o seu momento de estágio probatório estendido por conta dessa licença maternidade. Então, decidimos trazer aqui essa discussão para o nosso Estado, até porque esse tema, essa matéria, já é algo de uma ADI, uma ação direta de inconstitucionalidade, a 5220, de março de 2021, que fala, advinda, né, do Estado de São Paulo, e que trata exatamente sobre essa matéria. Então, o STF, ele declarou que a licença deve estar dentro do cômputo do tempo de estágio probatório. Então, tendo em vista, né, essa, a constitucionalidade estabelecida pelo STF a partir dessa ADI, eu acho que é fundamental que o Estado do Rio de Janeiro também atualize a sua legislação e faça valer o artigo 41 da nossa Constituição, que diz claramente, né, o quanto que deva existir ali a consonância com os princípios constitucionais de igualdade de gênero, de proteção à maternidade e dignidade da mulher no planejamento familiar. Então, muito resumidamente, esse PLC aqui tenta garantir um justiçamento mínimo às mulheres para que elas não sofram dolo por uma tarefa social, histórica, biológica que tem, né, sobre si, que é a de gerar vida e que é de fazer florescer a nossa sociedade. Então, isso de maneira nenhuma deve coibir ou criar mais desafios para as nossas servidoras. Então, pela garantia da equidade de gênero, pela garantia dos direitos, né, dos servidores públicos historicamente conquistados, esse PLC nós trazemos à pauta e agradeço já de imediato aos nossos pares a aprovação em primeira e espero também contar com essa mesma aprovação quando o projeto retornar em segunda. Obrigada, deputada Dani. Não havendo mais quem queira discutir, encerrada a discussão. Em votação, os senhores que aprovam a permanência como estão, aprovada em primeira, retorna em segunda. Questão de ordem, deputada Tiaju. Por favor, deputado Valdeque. É muito breve, mas eu queria fazer menção, por gentileza, à indicação legislativa número 537 de 2022, que foi votada na sessão de hoje, agora há pouco. É uma indicação que tem muito mérito, uma preocupação importante em reestruturar a carreira, enfim, da Fundação de Apoio à Escola Pública, do pessoal da FAEP, da antiga FAEP. Entretanto, na indicação legislativa, consta uma proposta que foi aprovada aqui, um dispositivo, a indicação legislativa, eu bem sei, que muito me preocupa, que é a proposta de colocar os bibliotecários da SEDUC ficam no quadro suplementar da SEDUC. E, no entanto, essa indicação propõe que os cargos do quadro suplementar, para os cargos do quadro suplementar, não haja mais concurso público. O que quer dizer que cargo no quadro suplementar é cargo em extinção. Porque se não vai ter mais concurso público para cargo suplementar, entra em extinção. No entanto, nós temos lei estadual em vigor no Rio de Janeiro, lei do Flávio e minha, que garante, por exemplo, que nas bibliotecas escolares haja bibliotecários, né, que é o profissional especializado
para coordenar todo o trabalho de seleção do acervo, processamento técnico, enfim, apoio aos leitores. Então, se a gente vai extinguir esse cargo, como que as bibliotecas escolares vão ter bibliotecários concursados, enfim? Então, nesse sentido, apesar de reconhecer no conjunto o mérito da indicação legislativa, eu não posso votar a favor, porque eu estaria votando contra os bibliotecários e contra o cargo de bibliotecário na própria SEDUC. Ao contrário, a nossa luta tem sido cada vez mais garantir que as bibliotecas funcionem e que os bibliotecários sejam os profissionais responsáveis por esses equipamentos públicos. Então, nesse sentido, eu queria consignar meu voto em abstenção, que eu não posso concordar com o conjunto da indicação, sobretudo com esse item, que eu acho que pode ter sido até um equívoco, uma distração. A gente não pode extinguir o cargo de bibliotecário, porque senão as bibliotecas escolares não poderão mais receber profissionais concursados. Ok. Pois não, deputado. Tia Ju, minha questão de ordem vai no mesmo sentido da deputada Valdeque Carneiro, pedindo para consignar a minha abstenção ao projeto de lei, à indicação legislativa número 537 de 2022. A gente tem feito uma luta muito grande para que os servidores da antiga FAEP tenham seu plano de cargos, carreiras e salários corrigido, porque eles têm uma distorção no seu plano com relação aos demais servidores que atualmente compõem a FAETEC, que eles não têm progressão, fazendo com que suas carreiras fiquem congeladas, o que é uma distorção muito grave com esses servidores. Eu, inclusive, sou autor de um projeto de lei que trata sobre esse tema, um projeto de lei autorizativo, prevendo uma mudança no seu plano de cargos, carreiras e salário, que tem similaridade com esse tema desse projeto de lei do deputado, dessa indicação legislativa do deputado André Siciliano. Mas essa indicação legislativa, ela prevê a extinção de alguns cargos, dentre eles o de agente administrativo e o de bibliotecário. E eu tenho leis que cobram a presença do bibliotecário em todas as escolas estaduais do Rio de Janeiro, eu e o deputado Valdeque Carneiro, e, além disso, a gente ainda não tem uma solução para o problema do técnico administrativo. A rede estadual ainda tem técnicos administrativos que são concursados, e eu defendo que permaneçam concursados. Esse projeto aponta para que não haja mais concurso para esses cargos. Hoje a gente tem falta de secretário, de agente administrativo nas escolas, e tem que ter concurso, né? Tem que ter concurso. Então, por isso também meu voto é abstenção, porque eu apoio a estrutura, a estruturação da carreira desses antigos funcionários da Fundação de Amparo à Escola Pública, mas sou contrário a essas outras mudanças que a indicação legislativa sugere ao governo. Obrigada, deputado. Anuncio o projeto de lei número 4700 de 21, foi retirado de pauta a pedido da autora Mônica Francisco. Anuncio o projeto de lei número 5286 de 2022, de autoria do deputado Jari Oliveira, que regulamenta a realização de audiência e consultas públicas pelas administrações públicas direta e indireta do Estado de Rio de Janeiro. Parecer da Comissão de Constituição e Justiça pela Constitucionalidade, relator, deputado Márcio Pacheco, pendente de pareceres das comissões de Servidor Público, de Assuntos Municipais, Desenvolvimento Regional e de Orçamento, Finanças, Fiscalização Financeira e Controle. Para emitir parecer pela Comissão de Servidor Público, deputado Rodrigo Amorim, deputado Flávio Serafini. Não. Só falta parecer dessas comissões que eu anunciei aqui. Pela constitucionalidade, já foi dado. Constituição e Justiça pela constitucionalidade. Pendente de parecer, a Servidor Público, Assuntos Municipais, Desenvolvimento Regional e Orçamento, Finanças, Fiscalização Financeira e Controle. Pela Comissão de Servidores Públicos, deputado Flávio Serafini. Deputada Tia Ju, quero, em primeiro lugar, parabenizar o deputado Jari por esse projeto que regulamenta a realização das audiências públicas e consultas públicas no Estado do Rio de Janeiro. As audiências públicas são processos fundamentais de garantia para a participação popular em legislações, em licenciamentos, e muitas vezes elas acabam funcionando de uma forma estritamente formal, né? Onde o poder público muitas vezes está ali, ouve a população falar, mas não escuta, não assimila nada. A gente espera, com essa regulamentação, conseguir dar um passo importante para que as audiências públicas cumpram seu papel efetivo de garantir o peso da participação popular.
Então, o nosso parecer é favorável com emendas buscando aperfeiçoar aí e contribuir com esse debate que o deputado Jari, de forma brilhante, traz para essa casa. A emenda de plenário não foi absorvida. Foi absorvida. Parecer favorável com emendas. Só tem uma emenda. Com a emenda do Valdec e uma emenda que eu já tinha produzido pela Comissão de Servidores. As duas, ok. Ok, tá agora bom? Entendi. Porque como ele falou, com emendas, aí é, aqui delas, só constava uma. É, uma delas é essa aí. Ok. Então, absorvida a emenda. Pela Comissão de Assuntos Municipais e Desenvolvimento Regional, deputado Carlos Macedo. Deputado Eurico Júnior. Senhora Presidente, em primeiro lugar, gostaria de parabenizar o nosso deputado, deputado da minha região, da nossa região Centro-Sul, Sul-Fluminense ali, que chegou aqui já fazendo um belíssimo trabalho, e principalmente nesse projeto, pois é muito importante que a audiência pública, nós que moramos no interior, municípios distantes aí, 3, 4, 5, 6 horas de viagem, possam ter essas audiências também realizadas, né? Com todo o procedimento, toda a organização da Assembleia nas nossas cidades. Parabenizo o deputado. É muito difícil trazer aí 20, 30, 40 pessoas para discutir, para debater. Então, essa sua proposta é maravilhosa. Parabéns, deputado. Tamo junto. Parecer favorável. Acompanho a Comissão de Constituição e Justiça. Obrigada, deputado Eurico. Pela Comissão de Orçamento, Finanças, Fiscalização Financeira e Controle, deputado Márcio Canella. Deputado Marcos Mille. Deputado Márcio Pacheco. Deputado Anderson Moraes, deputado Eliomar Coelho, Anderson Moraes. Eu também. Presidente. Desculpa, deputado Eliomar, o deputado Anderson Moraes está presente. Presidente, concordo com o parecer da CCJ. Com os pareceres emitidos, em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão, em votação. As emendas da Comissão de Constituição e Justiça, senhores de servidores públicos, os senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado em votação o projeto assim emendado, senhores e senhoras que aprovam, permaneçam como estão, aprovado com a vai a redação do vencido para a segunda discussão. Nada mais havendo a tratar na ordem do dia, antes de encerrar, há sobre a mesa requerimento de inclusão da ordem do dia do projeto número 4293-2021 do deputado Jair Bittencourt. Os senhores que aprovam como estão, aprovado. Projeto número 4624-21 do deputado Jair Bittencourt. Os senhores que aprovam como estão, aprovado. Projeto número 2599-2017 da deputada Marta Rocha. Os senhores que aprovam permanentes como estão, aprovado. Para inclusão ainda na ordem do dia, projeto 581-2019, deputada Marta Rocha, senhores que aprovam, permanentes como estão, aprovado. Projeto número 1604-2019, da deputada Marta Rocha. Senhores que aprovam, permanentes como estão, aprovado. Já falo com Vossa Excelência, deputada enfermeira. Obrigada, é para pedir a inclusão, tá? Inclusão? Manda aí pelo zap, fazendo a gentileza. Tá bom, obrigado. Projeto 1679-2019, da deputada Marta Rocha. Senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. Projeto número 1677-2019, da deputada Marta Rocha. Senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. Projeto número 4503, do deputado André Siriano. Senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. Projeto número 4220, do deputado Marcelo Dino. Senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. Projeto número 4953-2021, deputado Marcelo Dino. Senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. Projeto número 4834-21, da deputada Tia Ju. Senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado.
Projeto 3759, de 21, deputada Deciliano. Senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. Projeto 4580, de 21, do deputado André Ciano. Senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. Projeto número 4694, de 21, da deputada Tia Ju. Senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. Deputada enfermeira Regiane, eu vou cantar aqui, mas seria importante algum assessor trazer aqui para a mesa conferir prazo. Projeto número 5232, de 21, e o projeto 5069, de 21, da deputada enfermeira Regiane. Os senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. Antes de encerrar a sessão, para a declaração de voto, deputado Valdeque Carneiro, logo em seguida, deputada Marta Rocha, Renata Souza e Jari. E o deputado Flávio Serafim. Deputada Tia Ju, eu me inscrevi para fazer a declaração de voto e o farei brevemente. Em primeiro, agradecendo aos colegas deputados e deputadas pela aprovação do projeto de lei 399-A de 2021, que institui a política estadual de fomento à agroindústria familiar no estado do Rio de Janeiro, que é um projeto que busca fortalecer a produção agrícola e agroindustrial familiar, fortalecer a produção de alimentos saudáveis, da agroecologia, da produção de orgânicos, que se articula com outras leis que temos aprovado aqui na Assembleia sobre agricultura urbana e periurbana, sobre fomento à agricultura familiar. E quero destacar, entre vários itens importantes dos dispositivos que constituem essa lei, o processo de certificação dessa produção, né? A atribuição de um selo, né, que isso, digamos assim, autentica, legitima e diferencia essa produção de outras formas de produção que tentam se fantasiar de agroindústria familiar, de agricultura orgânica e agroecológica, e, no entanto, esse selo de qualidade, esse selo de distinção, esse rótulo, esse label, né, ele permite, inclusive, a comercialização desses produtos em mais larga escala em processos de compras públicas, enfim, desencadeados pelos governos, desde que nos chamamentos, nos editais, constem, por exemplo, a exigência desse credenciamento, desse selo de identificação. Então, queria fazer aqui esse registro e agradecer assim, a inspiração desse projeto, do debate que temos feito com vários produtores e produtoras. Quero saudar aqui a Clarice Manhã, que é uma produtora que integra também a nossa assessoria, que nos alimenta regularmente com temas, debates e desafios ligados ao apoio e ao fomento à produção agrícola pequena, de médio porte, de estrutura familiar e também à agroindústria, que significa a elaboração, digamos, em estágio inicial de produtos agrícolas que são elaborados, são beneficiados em estágio primário e são vendidos de maneira agroindustrial. E queria aproveitar também, deputado Tia Ju, para manifestar o voto que dei favorável ao projeto de resolução 566 de 2021, que concedeu a medalha Tiradentes pós-mortem ao inspetor de Polícia Civil André Leonardo de Melo Frias, né? Naturalmente, nós temos aqui um debate muito, muito crítico à política de segurança do Estado, à forma com que as polícias muitas vezes são colocadas como se fossem máquinas de matar, né? Que eu saiba, não há entre as missões constitucionais das polícias a missão de executar, é preciso prender, investigar, abordar suspeitos, enfim. Então, assim, a homenagem que aprovamos a esse policial, que foi morto em combate, foi morto na operação, não apaga a menção a essa que foi a operação mais letal da Polícia do Rio de Janeiro, que foi a chacina do Jacarezinho, e nós discordamos dessa lógica, discordamos dessa necropolítica, o que, no entanto, não nos impede de reconhecer a solidariedade à família, a solidariedade ao policial morto em missão, mas não podemos perder de vista o contexto em que isso se deu. E, ao mesmo tempo, isso serve, deputada Renata, como exemplo de que é um debate superficial, um debate fajuto, um debate maroto, de que a esquerda não gosta de polícia, não tem nada a ver uma coisa com a outra, não tem nenhum problema em homenagear bons policiais, não tem nenhum problema em homenagear assim, os valorosos
homens e mulheres que atuam nas forças de segurança. Isso é diferente de atacar e de criticar uma política de segurança que produz mais violência, que produz, aumenta a espiral de violência e que não atua, muitas vezes, nos marcos constitucionais e infraconstitucionais em relação às missões das polícias. Portanto, faço aqui questão de declarar o meu voto nesses termos, mais uma vez renovando a solidariedade à família desse policial que foi assassinado, que foi morto em combate. Nossa solidariedade. Deputado Valdec Carneiro, gostaria de solicitar coautoria nesse projeto de Vossa Excelência, parabenizando no 3999, que incentiva aí e valoriza a agroindústria familiar, esses que muita gente não sabe, que coloca, deputada Marta Rocha, comida na nossa mesa aqui no nosso estado, muitos produzidos ali na região serrana, na região sudeste do estado e até aqui na capital também. Então, parabéns e gostaria de solicitar de Vossa Excelência, iria apresentar um projeto parecido, mas vi que já tinha um seu e recuei. Mas gostaria de pedir a coautoria, porque sou filha de agricultor familiar, agricultores familiares, e valorizo muito. Deputada Tia Ju, com muito prazer acolho a coautoria de Vossa Excelência, da deputada Marta Rocha e de outros deputados e deputadas que desejarem subscrever o projeto. Deputada Renata Souza também, que é coautoria, deputada Marta Rocha. Deputado Márcio Galberto, está escrito aqui também para falar, mas tem a deputada antes, a deputada Marta Rocha e alguns outros. Mas já escrevi Vossa Excelência aqui. Deputada Marta Rocha. Para declaração de voto. Lucinha. Presidente. Só um minutinho, deputada Marta Rocha. A deputada Lucinha também pede coautoria no projeto 3999. Tem os produtores familiares aí da Zona Oeste, né, Lucinha, que a gente precisa também valorizar muito. Deputada Marta Rocha. Presidente, eu quero, em primeiro lugar, até tinha pedido para fazer uma questão de ordem no início do plenário, mas o deputado Valdec já o fez, deixar aqui a minha referência ao professor Pingueg Rosa, eu que fui aluna da COP, da Escola de Políticas Públicas e Governo, na gestão do professor Pingueg, enquanto diretor daquele núcleo de estudos, e sabemos do seu compromisso com a nacionalidade, o seu compromisso com as questões ambientais e climáticas. Então, sem dúvida nenhuma, perdemos não só um brilhante pesquisador, mas um grande brasileiro. Quero pedir também para fazer uso dessa fala para que agradecer a aprovação do projeto de lei de minha autoria, colocado hoje em pauta, projeto de lei 539 de 2019, que, na verdade, continua tratando das questões relativas à proteção das mulheres vítimas de violência. Já coloquei no grupo, que está disponível a coautoria para quem desejar, né? E o que nós pedimos aqui é que não haja disponibilidade de informações no portal de transparência sobre as questões relativas à medida protetiva, já que muitas dessas pessoas que são vítimas de violência também são servidoras públicas. Portanto, constar o local de sua lotação pode parecer algo simples, mas, na verdade, tem um componente de perigo, de risco, daí porque a nossa preocupação de dar total proteção às questões relativas ao momento da concessão das medidas protetivas da Lei Maria da Penha. Dizer a Vossa Excelência que é muito bom viver nessa cadeira, pedir a Vossa Excelência, na condição de presidente em exercício dessa casa, que faça acontecer na próxima semana uma pauta típica de assuntos relativos à construção da cidadania feminina. Esse é um tema, né, que a deputada enfermeira Rejane, enquanto presidente da Comissão de Direitos da Mulher, trouxe aqui, e há um acordo de procedimento que, na semana de 8 de março, os projetos, não só das parlamentares, mas dos parlamentares que tenham como pano de fundo e assunto a questão do interesse da mulher, sejam colocados em pauta. Então, a gente espera e pede a Vossa Excelência que zele por esse acordo para que, na próxima semana, quando possamos estar aqui novamente, esse plenário esteja discutindo assuntos
que fortaleçam a cidadania feminina. E quero também, nesse momento, já pensando em 8 de março, e estaremos aqui em plenário, teremos no dia 7, né, a entrega do diploma de Olinda Daltro, mas quero fazer nesse momento também, quando se falou aqui dos policiais civis, lembrar os valorosos policiais civis, que todos os dias demonstram competência e coragem, que muitas das vezes não são entendidos, e quero externar meu agradecimento aos policiais civis do nosso Estado, estejam eles em delegacia de mulheres ou não, mas que todos os dias, no exercício das suas funções, mantêm o compromisso da construção de uma sociedade justa, fraterna, sem violência e sem preconceito. Então, muitíssimo obrigada, e mais uma vez registro aqui a alegria de Oliveira presidindo a sessão hoje, do dia de hoje. Obrigada. Obrigada, deputada Marta Rocha. Com certeza, a pauta foi acatada pelo presidente André Siciliano, que será só dos projetos referente à mulher. E já anuncio aqui, que já foi me avisado, o presidente em exercício no momento, que é o deputado Jair Bittencourt, que a sessão de terça-feira ele abrirá, mas quem estará presidindo com muita alegria, e me sinto até muito honrada, serei eu, representando todas vocês aqui, todas vocês mulheres e todas as mulheres do nosso Estado, e por que não dizer do nosso Brasil, porque a nossa casa vem dando um exemplo nesse sentido de pautar os projetos femininos, e todo ano, sempre na presidência nesse dia, tem sentado uma mulher e presidido as sessões. Então, a nossa casa vem dando aí exemplos, o Rio de Janeiro vem dando exemplos nesse sentido, e eu já reitero o compromisso da pauta. A Aline, que é a nossa querida aí, que prepara junto com o Marquinho a pauta, já está ali de olhinho arrumando o cabelo, e já preparando a pauta só com projetos de mulheres. Pedi, então, à Aline que, entre um olhar e o outro, né, eu apresentei 3 projetos aí pedindo a inclusão pela inclusão na ordem do dia, exatamente 3 projetos voltados exclusivamente para as questões das mulheres, e tenho certeza que as demais deputadas também assim o fizeram. Obrigada, presidente. Obrigada, deputada Marta Rocha. Deputada Renata, logo em seguida, deputado Jari, Flávio Serafim e Márcio Galberto. Senhora presidenta, aproveitando aqui o ensejo, né, da pauta feminina, importante também dizer de não só vislumbrar no mês de março, porque são tantos projetos de lei que visam a vida das mulheres no nosso Estado, que é importante vislumbrar não só o dia 8, mas o mês de março em si, para que a gente possa pautar os temas que nós levantamos nessa casa com relação às mulheres. Eu, por exemplo, presidi uma CPI do Hospital da Mulher de Cabo Frio, que só essa CPI gerou 11 projetos de lei, você imagina, né? Falando de parto humanizado, falando do acesso das mulheres mais pobres, em especial as mulheres pretas, ao parto humanizado, e fugindo dessa lógica de violência obstétrica. Então, só para que a gente possa ressaltar que um só dia, infelizmente, não é o suficiente para a gente votar todos os projetos de lei que essa casa tem produzido, mas que a gente possa, no decorrer do mês de março, fazer essa ação tão importante para a vida das nossas mulheres. Senhora presidenta, também aqui, declarando o voto no projeto de resolução 566 de 2021, que garante a medalha Tiradentes pós-mortem ao inspetor de polícia do Estado do Rio de Janeiro, André Leonardo de Melo Frias. Importante dizer, senhora presidenta, que nós, da bancada do PSOL, nos solidarizamos com a família de André, e também, não só isso, senhora presidenta, reavaliamos e trazemos um debate tão fundamental com relação a quem está colocado na linha de frente de um processo de política pública de segurança que não prioriza nem a vida do policial e nem a vida da população. Então, André Leonardo também é vítima de um perfil de política de segurança pública onde a lógica da guerra está colocada, onde, senhora presidenta, não há vencedores. E nós que defendemos
os direitos humanos, sabemos que cada vida é valiosa, que não podemos, senhora presidenta, achar natural que alguém comemore a morte de quem quer que seja. É desumano quando isso aconteça, quando isso acontece. E aí a gente precisa lembrar que nesse mesmo dia houve a chacina do Jacarezinho, que não só impede que a gente possa nos reconhecermos enquanto humanidade, mas uma política pública que traga a possibilidade de existência dos profissionais e também da população que depende desses profissionais. Então, fica aqui a nossa declaração de voto. E, como bem disse a presidenta da Comissão de Defesa dos Direitos Humanos, Dani Monteiro, nenhuma morte não só deve ser comemorada, porque isso é uma derrota, senhora presidente, para todos nós, enquanto sociedade e enquanto humanidade. Então, sigamos aqui também olhando o quanto que a gente pode e deve produzir políticas públicas de segurança que assegure o direito à vida de quem quer que seja. Muito obrigada, senhora presidenta. Obrigada, deputada. Deputado Jari. Senhora presidenta, eu quero aqui agradecer aos deputados e deputadas por entender a importância de aprovar esse projeto de nossa autoria em primeira discussão. Projeto este que proíbe a administração direta e indireta do Estado e dos municípios de fazer audiências públicas ou consultas públicas em datas impróprias. Muitas das vezes, estrategicamente, tanto o Estado quanto o município deixa para poder fazer audiências públicas e consultas públicas no período de datas impróprias, como Carnaval, como feriados prolongados, como próximo ao Natal e Ano Novo. Então, esse projeto visa a incentivar a participação popular, pois, através da participação popular, nós que somos políticos e legítimos representantes do povo, possamos estar atentos em defender os interesses da população. Fica aqui, senhora presidente, o meu registro na declaração de voto e muito obrigado. Deputado Flávio Serafini, logo em seguida, deputado Márcio Galberto. Para a declaração de voto, deputado Flávio. Deputada Tia Ju, eu quero declarar meu voto favorável ao projeto 433A de 2018, de minha autoria, que institui o programa. Deputada Lucinha, seu. Fechou. Bom, deputada Tia Ju, eu quero declarar meu voto favorável ao programa 4335A de 2018, que institui o programa de melhoria na qualidade da alimentação escolar do Estado do Rio de Janeiro. Ele é um projeto que visa garantir segurança nutricional para os nossos estudantes. A gente está vindo de uma pandemia que fez com que as escolas ficassem um longo período fechadas por questões de saúde pública, e isso reforçou a importância da escola na alimentação da nossa população, especialmente das nossas crianças e adolescentes. Muitas vezes, a principal refeição do dia é feita na escola por essas crianças e adolescentes. E aí a gente ter uma alimentação saudável, com produtos com procedência garantida, vegetais, frutas, não ter embutidos, não ter produtos ultraprocessados, isso é fundamental para que essa nossa população que frequenta a escola pública tenha uma alimentação saudável. O Brasil hoje vive a triste realidade onde, por um lado, ainda convive com a desnutrição, a subnutrição, por outro, convive também com taxas de obesidade. A gente espera que, ao contribuir para uma alimentação saudável na escola, que esteja referenciada na produção de alimentos da agricultura familiar, na diversidade, na garantia de dieta diferenciada para aqueles alunos que não façam a ingestão de proteína animal, os vegetarianos, os veganos, a gente tenha um passo importante para garantir a segurança nutricional da população do Estado do Rio de Janeiro. Então, agradeço a todos os deputados que nos ajudaram na aprovação desse projeto e vou cobrar de perto a aplicação desse projeto. Recentemente, eu tive a informação
de que o Estado começou a aplicar a lei de minha autoria, que prevê que nos hospitais estaduais 30% dos alimentos ofertados sejam alimentos de procedência orgânica. É muito importante, a gente sabe que os agrotóxicos que o Brasil tem liberado sem nenhum critério estão por base de muitas doenças, especialmente do câncer. Então, garantir para quem tem a saúde fragilizada uma alimentação adequada é especialmente importante. Então, fico feliz de ter, assim como a PEAPO, Agricultura Urbana e Periurbana, uma série de projetos que caminham no sentido de garantir a alimentação saudável, fortalecer a agricultura familiar, a agroecologia e a agricultura orgânica no Estado do Rio de Janeiro. Obrigada, deputado. Pediria à assessoria da mesa para consignar a coautoria que já havia sido pedido ao projeto 3999-A de 2021 do deputado Valdec, a coautoria ao deputado Flávio Serafini. Já havia sido pedido anteriormente, mas não foi incluído aqui agora, que possa ser incluído junto com as outras, com os outros pedidos de coautoria. Deputado Márcio Galberto. Boa tarde, senhora presidente. Boa tarde, os demais deputados que se encontram no plenário da Alerj. Eu gostaria de chamar a atenção para uma fala que foi feita há poucos minutos atrás. O deputado de esquerda que me antecedeu, ele disse que socialistas e comunistas não são inimigos das forças policiais. Mas isso não é verdade. E vamos aos fatos. Foi escrito um livro pelo jornalista Carlos Amorim, que se chama Comando Vermelho, A História Secreta do Crime Organizado, e lá o jornalista Carlos Amorim, ele diz, dentre outras coisas, que aquela facção que hoje nós chamamos de Comando Vermelho e que é uma das mais perigosas, não somente do Brasil e da América Latina, como também do mundo, surge do encontro de guerrilheiros marxistas com criminosos comuns no antigo presídio da Ilha Grande. E nós não podemos dizer que o Carlos Amorim seja de direita ou muito menos conservador. Então, ele deixa claro como foi a origem dessa facção que hoje nós chamamos de Comando Vermelho. Aqueles presos comuns, eles aprenderam técnicas de guerrilha e deram continuidade àquilo. Primeiro ponto. Então, um dos grandes legados da esquerda no Rio de Janeiro chama-se Comando Vermelho. Este é o legado na área de segurança pública. Mas vamos avançar, então. Na sequência, nós temos Brizola. Enquanto governador, ele disse o seguinte, se eu não me engano, na década de 80, policial não vai subir morro em favela. E argumentou nesse sentido. A partir desse momento, quando ele proíbe os policiais de adentrarem nessas áreas, e não por causa das pessoas honestas que lá residem, que residiam e continuam residindo nessa área, quando ele proíbe a polícia de combater apenas os homens maus que lá estavam, surgem os armamentos de guerra. Então, mais um legado da esquerda, que é o surgimento dos fuzis, das metralhadoras, das granadas, desses armamentos de altíssimo poder destrutivo. Segundo legado da esquerda na área de segurança pública. Mas vamos para o terceiro legado da esquerda na área de segurança pública para concluir, senhora presidente. Mais recentemente, o PSB, Partido Socialista, ingressa no STF pedindo que a polícia, no período de pandemia, não combata traficantes e milicianos. E conseguiu isso. As operações estão dificultadas. Não foram proibidas. Isso é o pulo do gato. Mas estão dificultadas.
as aeronaves que salvam as vidas dos moradores da comunidade, porque não tem tiro de bala perdida de aeronave. O PSB também pediu que as aeronaves das forças policiais não pudessem ser usadas e teve o seu pleito atendido. Mais um legado de socialistas e comunistas na área de segurança pública. Que o povo então julgue se eles não são adversários e muito menos inimigos das forças policiais, quem são esses adversários e inimigos? Muito obrigado, senhora presidente. Obrigada, deputado. Não havendo mais declaração de votos e nada a tratar na ordem do dia, passa seu expediente final. O primeiro orador escrito é o nobre deputado Luiz Paulo. Vossa Excelência dispõe de 10 minutos no tempo regimental. Tia Ju, você me desativou no vídeo, Tia Ju? Tia Ju, é Lucinha, é você? Não, Lucinha. Ah. É, o seu vídeo está fechado, mas não é aqui pela gente, não, que os demais estão abertos. Aqui está dizendo que o anfitrião desativou o vídeo. A presença aqui na minha tela. Eu pediria aí à assessoria de som e de imagem que verificasse a imagem da deputada Lucinha, porque está alegando aqui que foi fechada por ela, por aqui. Obrigada, tia Ju. Obrigado, voltou. Senhora presidente, deputada tia Ju, senhora deputada Lucinha, visível no vídeo, senhoras e senhores deputados que nos assistem de forma presencial e remota, senhoras e senhores, senhora representante e intérprete da linguagem de Libra, que leva a nossa voz aos deficientes auditivos. Senhora presidente, não poderia deixar de acabar a semana, sob o ponto de vista do funcionamento do parlamento no tocante ao plenário, sem voltar ao tema recorrente que por duas vezes falei aqui na última quarta-feira. Mais uma vez, para repudiar a invasão do exército russo à Ucrânia. Nenhuma invasão que fira a soberania de um povo que já tenha produzido mais de 1 milhão de refugiados, que tenha produzido centenas de mortes, pode merecer qualquer justificativa. Não consigo entender que, em pleno século XXI, a gente possa estar assistindo pelas televisões ou mesmo os registros nos nossos telefones celulares das atrocidades que têm ocorrido na Ucrânia, fruto dessa miséria humana que é a guerra. Ainda mais, senhora presidente, que como pano de fundo também evidencia-se todos os interesses econômicos
mas evidencia-se também o desprezo pela vida quando é dito da possibilidade, por mais remota que seja, do uso da energia nuclear naquilo que intitulamos de bomba atômica. Quem viu ou quem soube da Segunda Grande Guerra Mundial o que foi o lançamento de uma bomba atômica em Nagasaki e Hiroshima. Então, este quadro que estamos vivendo é um quadro, de fato, assustador e que temos que repudiar com toda a veemência e, ao mesmo tempo, dizer que diplomacia, a razão de ser da mesma, é mesa de negociação. Mesa de negociação para acabar com esta guerra e também com os bloqueios econômicos. Porque, de um lado, a guerra mostra a face mais dura e cruel da miséria humana, que é um tirando a vida do outro. Mas o bloqueio também econômico, ele desarruma a economia mundial, que já estava fragilizada pela pandemia da Covid, e vai se agravar muito mais. Senhora presidente, barril de petróleo está batendo mais de R$110. Isso implica dizer que o combustível possa subir na mesma proporção por essa política desastrosa da Petrobras. Imagine, Vossa Excelência, e repito, o que poderá ficar, gerar de desemprego, perda de renda e de inflação, um aumento de combustível de, imaginemos, 20%, é algo que joga a nossa economia no chão de uma maneira cruel. E esses são os efeitos da guerra. E todo problema fica pequeno diante da monstruosidade e a grandeza dessa guerra, com uma repercussão mundial. E, para terminar, senhora presidente, eu vou para a internet, muitas vezes, deputado Márcio Gualberto, e leio lá, dos mais diversos segmentos, quer seja de esquerda, quer seja de direita, tentando traçar justificativas para algo que é injustificável, que é a guerra. E eu cogitei, deputado Márcio Gualberto, que apesar de termos diferenças profundas sobre a compreensão da nossa sociedade, trata-se de um homem cristão. E não tem nada mais forte do que na cristandade que a preservação da vida. Tem nada mais forte do que a vida. Eu já vi o deputado aqui fazer discursos sobre o enfoque da defesa da vida desde o útero materno. E a guerra, o que tem de vida pela frente, ela destrói, seja no útero materno, seja com 1 ano, 10 anos, 30 anos, 80 anos. Essa é a miséria da guerra. Então, a gente no parlamento não pode aceitar o que está acontecendo. Até porque, se a gente olhar a economia global, claramente existem três impérios. O Império Norte-Americano, né, com seus aliados, o Império Russo e o Império Chinês. O esperado
nessa economia global, que esses impérios se respeitem, não sejam bélicos e que não usem a energia nuclear, não utilizem a bomba atômica. E deixem de fazer guerra. Disputem o mercado e não coloquem em cogitação os domínios territoriais e a morte de tantos e tantos seres humanos que nem entendem bem por que que estão morrendo. Muito obrigado, senhora presidente. Próximo orador inscrito é o nobre deputado Felipe Soares. Vossa Excelência dispõe de 10 minutos no tempo regimental. Muito obrigado, senhora presidente. Senhoras e senhores deputados, hoje eu venho aqui a esta tribuna esclarecer alguns fatos, até porque na sessão de ontem, o deputado Atila Nunes me citou e também o fez de forma indireta em outra sessão alguns dias atrás. Nesta ocasião, o nosso colega usou o direito de expor sua opinião nesta casa que registra tudo que é dito. E é justamente por esse registro que se torna possível identificar entre nós alguns demagogos com discursos repletos de hipocrisia. No pronunciamento dele, em seu pronunciamento no caso, alguns deputados que fizeram essa menção indireta a mim, em razão de uma emenda que eu apresentei a um projeto, atribuíram-me o rótulo de intolerante religioso. Mas ontem, quem veio zombar da fé alheia foi o deputado Átila Nunes, veio zombar de um credo, de uma denominação religiosa, e chamou a respeitada Igreja Internacional da Graça de Deus, a quem eu sou um dos seus muitos membros, chamando ela de Igreja Intergaláctica. Eu acho que a mente do deputado Átila Nunes devia estar passeando pelas infindáveis galáxias e outros fenômenos que a astrofísica procura esclarecer. E eu pergunto à senhora, presidente, a manifestação dele não seria, de fato, uma de caráter jocoso, repleto de intolerância religiosa? Eu fiquei pensando nisso ontem. Eu não venho a esse plenário munido do meu mandato de 4 anos, querer falar de religião nenhuma. Eu fico, lamento quando tem deputados que fazem esse tipo de coisa. De todo modo, até pela necessidade de esclarecimento aos meus pares, eu explico que a emenda que eu apresentei teve por objetivo, e abro aspas a uma fala do nosso nobre presidente André Siciliano, na sessão de 15 de fevereiro, que ele disse, utilizar o regimento interno da casa para obstruir votações de projetos que somos contrários, que achamos danosos ou desnecessários. É uma manobra regimental. Eu acho que, pelo tempo de exercício de mandato que o decano da nossa casa tem, ele já deveria saber disso. E a tal iniciativa dele de tirar a questão de emendas supressivas já deveria ter sido aprovada, apresentada e aprovada há muito tempo. Por que só agora? O deputado tem todo o direito de vir reclamar a respeito das emendas. Até pode apresentar projeto de resolução e eu não tenho óbice nenhum quanto a isso. Faz parte da nossa atividade. Até acho e reafirmo que projetos aqui apresentados precisam ser debatidos. Às vezes eu acho que falta isso na nossa casa. Guardadas as devidas exceções, nós não temos bons debates no plenário da Alerj. E eu fico me perguntando também se o plenário da Assembleia só serve
para discutir apenas os projetos de interesse do deputado Átila Nunes. Pois, aqueles que não interessa a ele, ele apresenta emendas supressivas que descaracterizam a ideia original do projeto, obstaculizando o debate. E o que, que isso parece para mim? Lá de onde eu venho, isso se chama hipocrisia, ou o peso do regimento interno e duas medidas. Para o deputado, pode-se fazer uso de emendas aditivas, modificativas, supressivas, e o deputado Felipe Soares aqui não pode, está agindo de intolerância, está sendo perseguidor, está fazendo molecagem, aliás, ele até evitou entrar na questão de molecagem, que eu achava, eu nunca chamei ninguém de moleque, e eu não tenho condições de chamar uma pessoa mais idosa do que eu, mais avançada em idade do que eu, de moleque. Eu não vou fazer esse tipo de coisa. Mas a fala dele ontem foi jocosa, foi desrespeitosa, e o projeto que ele apresentou, então, foi, no meu entender, a questão de tratar de perseguição religiosa, de querer regulamentar, de falar de proibir evangelismo nas ruas e tudo mais, aquilo está totalmente eivado de constitucionalidade. Mas eu não vou entrar nesse mérito aqui agora, porque o meu tempo não é longo para fazer isso. Cito para a senhora, presidente, a questão do meu projeto em conjunto com o deputado Márcio Galberto. O projeto 4919 de 2021 sofreu várias emendas. O autor dessas emendas, quem foi? Um dos autores foi o próprio Átila Nunes. Ele fez a autoria, estava na sua autoria, 9 emendas. 4 supressivas, e as outras 5 também mutilavam e desvirtuavam a ideia original do projeto. E, para ser justo, ele não foi o único, senhora presidente. Um dos autores do PL 1795 de 2019 também apresentou emendas ao meu projeto. Qualquer deputado pode apresentar emendas a qualquer projeto. Teve uma deputada que apresentou emenda a um projeto meu nos idos de 2017, 2016, eu não lembro agora qual foi o ano, e eu agradeci a ela porque o projeto melhorava, a emenda melhorava o projeto. Esse outro decano que emendou meu projeto apresentou 19 emendas, das quais 17 eram supressivas, extirpando artigo por artigo do projeto original. Teve um outro autor que apresentou 8 emendas, das quais 5 eram supressivas. Ora, tudo bem, pode apresentar. Pode apresentar, eu não tenho problema nenhum com isso. Não dou a mínima. O próprio André Ceciliano, nosso querido presidente, representante da nossa casa, como presidente da casa, foi autor de emendas supressivas. Só que ele, em nenhum momento, se manifestou de uma forma sarcástica, debochada ou antidemocrática. Ele foi um exemplo diferente de outras pessoas aqui. Vossa Excelência não me viu em nenhum momento, até agora, reclamando de dezenas de emendas nos meus projetos. Não fui até a mesa diretora e reclamei, choraminguei e ataquei a mesa diretora por ter projetos com requerimento de urgência feitos desde outubro do ano passado, que até agora não vieram à pauta para serem discutidos. Não falei com a senhora, nem falei com o presidente André Ceciliano, nem com o vice-presidente Jair Bittencourt. Mas reforço que é uma atitude hipócrita querer falar que eu estou apresentando emendas supressivas, estou agindo de deboche. Deboche é falar da minha fé, é falar da minha atuação.
nesta casa, todos os 70 deputados são iguais. Nenhum é superior ao outro, independente de tempo de mandato, se tem 5, 7, 11, 12, 20 mandatos, não importa. Todos que foram eleitos, que estão ocupando uma cadeira nesta casa, têm igual dignidade e nenhum pode se olhar de cima para baixo nem ser desrespeitado. Será que agora a gente vai tratar todos os projetos de forma igualitária? Ou a gente vai seguir nessa toada do faça o que eu digo, mas não faça o que eu faço? Eu tenho que lamentar isso. Eu não vou ficar chorando. O pessoal que fica lá enchendo o saco, perturbando a presidência, a mesa diretora, ó, caixinha aqui, ó, de lenço, tá? Eu vou arrumar uma caixinha de lenço para esse pessoal que fica de mimimi, de chororô. Eu estou aqui para legislar, não estou aqui para ficar choramingando no colo, no ombro da presidência ou de qualquer outra pessoa. Estou aqui e eu exijo respeito. Exijo respeito à minha atividade de parlamentar. Estou no meu segundo mandato. Venho a essa tribuna e virei a essa tribuna apresentar projetos. E qualquer pessoa que quiser debater comigo sobre os meus projetos, eu abro a porta do meu gabinete ou vou ao encontro dessa pessoa e conversaremos. Agora, não vou aceitar deboche com a minha fé. Não vou aceitar deboche e tratamento desigual perante a minha pessoa. Não vou aceitar isso, senhora presidente. Muito obrigado. Obrigada, deputado Felipe. O tema trazido por Vossa Excelência é importantíssimo, porque todas as vezes, nobres deputados que ainda estão aqui no plenário, inclusive o Márcio Glauberto, que é um homem também religioso, todas as vezes que se entra projetos nessa casa afetos ao cristianismo, eles são severamente atacados. Inclusive, não só o projeto é atacado com emendas bizarras, muitas das vezes, mas também nós, deputados, que professamos a nossa fé, somos atacados também dentro dessa casa. O Estado é laico, todos têm a liberdade de professar a fé que bem desejar e quiser. Próximo orador inscrito é o nobre deputado Márcio Glauberto. Vossa Excelência dispõe de 10 minutos no tempo regimental. Boa tarde, senhora presidente. Boa tarde, deputado estadual Anderson Moraes, que se encontra aqui no plenário. Boa tarde aos demais deputados que nos assistem, a toda a população que, nesse momento, nos veem pela TV Alerge. Senhora presidente, esses dias de carnaval foram bastante esclarecedores. Tem uma música, uma marchinha de carnaval, que diz o seguinte: quantos risos, ó, quanta alegria, mais de 1000 palhaços no salão. Evidentemente que, ao usar dessa marchinha, eu não pretendo agredir ninguém, ofender ninguém, mas apenas chamar a atenção para um fato. Aquelas pessoas, não todas, evidentemente, porque muitos foliões que ali estavam pulando, estão vacinados, mas mesmo estando vacinados, eles não compactuam com a obrigatoriedade da vacinação e muito menos com o infame, inócuo, ilegal e anticientífico passaporte sanitário. Mas alguns que ali estavam pulando, juntamente com o prefeito Eduardo Paes e seu secretário municipal de saúde, Daniel Sorães, eles seguramente nos tentaram fazer de palhaços durante todo esse tempo
abre aspas, de pandemia, fecha aspas. A hipocrisia passeou solta, livre, sem empecilhos nesse carnaval. Muitos daqueles que estavam lá pulando foram os mesmos que nos rotularam de negacionistas, antivacinas, fascistas, aqueles que berravam histéricos, fiquem em casa, e aí nós dizíamos, mas precisamos trabalhar, e eles debatiam, não, vocês não amam o próximo, vocês não têm zelo pela vida dos seus irmãos, e gritavam ainda mais forte, fiquem em casa. Muitos que ali estavam, adentravam nas nossas redes sociais e nos agrediam duríssimamente, mas nesse carnaval a máscara deles caiu, ruiu, juntamente com a do prefeito, do secretário dele. Eles já não possuem moral nenhuma, nenhuma moral, para nos exigirem máscara em lugares abertos. Eles já não possuem moral nenhuma para exigirem obrigatoriedade vacinal e passaporte sanitário. Nenhuma. Eles já não tinham antes. E muito menos possuem agora. O prefeito, inclusive, sem máscara, sem distanciamento, sambou na nossa cara no sambódromo. Sambou na nossa cara, acompanhado de um outro deputado que ainda vão chegar lá. Porque esse mesmo deputado, no projeto de lei que eu e o deputado Felipe Soares temos, que proíbe o passaporte vacinal em todo o estado do Rio de Janeiro, esse deputado fez diversas emendas para destruir, para descaracterizar o nosso projeto de lei. Mas estava lá com o Dudu, com o nervosinho da Odebrecht, sambando na cara dos cariocas. Sambando na cara dos cariocas, Anderson. Esse prefeito, ele não é que ele vá prejudicar, ele já prejudicou a vida de muitas pessoas quando proibiu aqueles que não tivessem a vacina de fazerem cirurgias eletivas. Meu Deus do céu, eu já falei isso aqui desse plenário, aqui dessa tribuna. Se isso não é um atentado contra a dignidade humana, se isso não é um atentado contra os direitos humanos mais básicos, mais fundamentais, eu não sei então o que é. É o mesmo prefeito que disse que aqueles que não estivessem vacinados não poderiam frequentar teatros, cinemas, estádios, espetáculos e por aí vai. É o mesmo prefeito que, enquanto obrigou as pessoas a fazerem isso, apareceu em rodas de samba, em pagodes, no sambódromo, dançando, se divertindo, aglomerado, sem máscara. Até quando nós iremos permitir isso, povo do Rio de Janeiro? Nunca foi pela saúde, nunca foi pela saúde. Não há embasamento científico nenhum para o passaporte sanitário. Zero. Isso é politicagem sem vergonha e descarada. Nós não podemos permitir mais que os nossos direitos sejam aviltados por esse prefeito, pelo seu secretário. Nós não podemos. E isso aqui que eu estou falando não é teatro. Eu estou sendo muito sincero diante dos fatos. Não é uma narrativa, não é uma versão, são fatos. Esse carnaval deixou claro isso. E tem um lugar, numa dessas festividades, Salema, Coronel Salema, deputado estadual Coronel Salema, numa dessas festividades, desse carnaval, no reduto, que é tido como reduto da esquerda, esses foliões, enquanto se aglomeravam,
enquanto pulavam sem máscara. E com certeza, repito, muitos deles nos perseguiram, gritaram "fique em casa", enquanto eles faziam isso, sem nenhuma restrição sanitária. Eles gritavam "fora Bozo". Que bom que eles gritaram isso. Nunca foi pela ciência, é poder. O que eles querem fazer é a mesma coisa que fizeram nos Estados Unidos. Usaram a Covid para retirarem o presidente dos Estados Unidos e querem usar a Covid para retirarem o presidente Jair Bolsonaro. É isso que está por trás. E digo mais, senhores. Existe um livro chamado Modernos Degenerados. Qual seria a tese principal do livro que eu acredito? O autor do livro, dentre muitas coisas, ele diz o seguinte, que alguns pensadores, como não conseguiam lidar com os seus vícios, como eles não conseguiam lidar com os seus pecados, com as suas taras, com as suas más inclinações, e não somente não conseguiam, eles não queriam. Eles queriam, por exemplo, continuar vivendo no adultério. Eles queriam continuar vivendo numa vida perniciosa, sexualmente perniciosa. Eles queriam continuar vivendo todas as experiências que seus instintos determinavam. Como eles queriam isso? Como eles não queriam combater esses pecados, tia Ju, essas taras, esses vícios? Eles então constroem todo um arcabouço teórico, racional, para que as pessoas também pudessem experimentar o que eles experimentavam e justificar o que eles faziam. Guardadas as devidas proporções. Isso está acontecendo e aconteceu nesta, abre aspas, pandemia. Como eu fiquei em pânico, como eu fiquei aterrorizado diante dos fatos, e abro um parênteses aqui para dizer que a Covid-19, esse vírus maldito, ele deve ser durissimamente combatido, mas combatido com firmeza e com inteligência. Faltou a inteligência e muitas vezes faltou a firmeza. Fecha o parênteses. Retomando então a ideia principal do livro que eu estou nesse momento trazendo para a nossa realidade. Essas pessoas então, apavoradas, aterrorizadas, elas espalharam esse terror, esse medo para toda a sociedade, esse pânico, mas com o objetivo de tirar proveito político disso. A politicagem estragou o combate à Covid-19. E isso não é novidade, eu já venho dizendo isso há bastante tempo. Para se conseguir o poder, vale tudo, eles são maquiavélicos. Se eu quero voltar para o poder, não é Lula. Se eu quero voltar ao poder, não é José Dirceu. Desonestos. Pouco importam os meios. Se vai ser a Covid, se vai ser usar dos pobres, se vai ser usar dos negros, se vai ser usar das mulheres, pouco importa. Usemos, porque o objetivo desses homens maus, perversos, cruéis, é voltarem, é tomarem o poder de assalto. É isso que está acontecendo. Nossas liberdades foram estupradas, foram violentadas em nome do poder, em nome da politicagem pura, barata. Eu, esta semana então, lendo uma reportagem, o secretário de saúde, Daniel Sorães, diz o seguinte,
que vai se reunir com o comitê científico da prefeitura para discutir a possibilidade do fim do passaporte, mas com alguns critérios. Que critérios, cara pálida? Que critérios? O passaporte anticientífico. Aliás, deputado, aliás, secretário Daniel Sorães, nós fizemos um simpósio na Alerge, convocado por esse que vos fala, um simpósio sobre o passaporte sanitário, que durou quase 8 horas. O senhor foi convidado, não apareceu, não mandou ninguém, não deu a mínima satisfação, venha debater, ficar falando como voz única na Globo, é fácil. Mas venha debater com os seus pares, Daniel Sorães. Eles querem debater contigo, mas não te veem em lugar nenhum. Debata, responda, por exemplo, se a vacina, ela não impede o contágio, se a vacina não impede a transmissão, qual é a lógica do passaporte sanitário? Qual é a lógica do passaporte sanitário? Se quem deve proteger do vírus é a vacina e não a pessoa, qual é a lógica do passaporte sanitário? O que houve com a inteligência brasileira? O que houve com a sabedoria desse povo maravilhoso? O que nos transformaram? Não é possível que nós jogamos a lógica pelo ralo. Eu sei que homens como Marx, como Engels, como Gramsci, como Paulo Freire, lutaram contra a razão, lutaram contra a verdade, lutaram contra a natureza humana. Mas eu não posso me conformar com isso. Eu não posso me conformar. Nós não podemos mais aceitar bovinamente que esses homens nos façam de palhaços. Não podemos aceitar isso. Não há razoabilidade. Não há nenhuma razoabilidade nas decisões tomadas. Não há nenhuma razoabilidade no passaporte sanitário. Não há nenhuma razoabilidade na obrigatoriedade vacinal. Nenhuma, Salema, nenhuma, Anderson. Nenhuma, presidente Chaju. Chega. Basta. Já brincaram demais com nossos sentimentos. Já brincaram demais com o nosso lado psicológico, quantas pessoas abaladas. E digo mais, mesmo combatendo a obrigatoriedade vacinal, mesmo combatendo o passaporte sanitário, nem eu, nem o Anderson, nem o Salema, nem a tia Ju, jamais fizemos um PL, obrigando as pessoas que queriam se vacinar a não se vacinarem. Jamais eu fiz um PL, mas o oposto aconteceu. Vários desses socialistas e comunistas quiseram nos silenciar, quiseram nos obrigar e obrigaram. Que poder foi esse que nós demos a essas pessoas? De se meterem assim nas nossas vidas, de fazer-nos de cobaias. Por fim, eu quero elogiar mais uma vez e publicamente. Muitos magistrados da esfera estadual e federal passaram a dar um chega para lá, um basta, nesses tiranetes que surgiram nos últimos anos, principalmente nesse período de coronavírus em nosso país. Agora, quase 2 anos depois, os magistrados e muitas pessoas de boa vontade já percebem que foram enganadas. Os magistrados estão dando uma trava nesses políticos e estão dizendo que o passaporte sanitário é ilegal, imoral e anticientífico. Por exemplo, para não ser injusto, eu vou citar
a decisão da desembargadora Marília de Castro Neves, aqui do Rio de Janeiro, a decisão do desembargador Paulo Rangel, aqui do Rio de Janeiro, a decisão de um juiz federal, cujo nome eu não me recordo, também aqui do Rio de Janeiro, a decisão do TRF2, aqui também, que abrange o Rio de Janeiro, todos eles sendo contrários ao passaporte sanitário. Parabéns aos magistrados, aos membros do Ministério Público, que também estão se erguendo contra essas medidas ditatoriais, tirânicas, chamadas passaporte sanitário e obrigatoriedade vacinal. Que esse carnaval fique marcado como um ponto de mudança. Não dá mais para continuarmos brincando com a liberdade das pessoas, com os verdadeiros direitos humanos, com a dignidade dos cidadãos do Rio de Janeiro, mas de outros lugares do Brasil. O passaporte sanitário tem que ter fim imediato, sem nenhuma condição sendo colocada, porque ele é inócuo. Ele é inócuo no combate à Covid-19. E a obrigatoriedade tem que ser revista. Se há dúvidas, deve haver opção de escolha. Se há dúvidas, que fique gravado isso, se há dúvidas sobre os benefícios de um produto, se nós não podemos dizer com segurança se aquele produto vai trazer 100% de benefício, 90% de benefício, 80% de benefício, tem que haver a possibilidade de escolha. A pessoa precisa dizer se deseja ou não permitir ser inoculada por tal produto químico. E isso está em vários tratados internacionais assinados pelo governo brasileiro. E para isso concluir, não... deputado. E esses tratados e aquilo que foi combinado, assinado, não podem ser rasgados por Eduardo Paes, por João Dória, por Daniel Sorães e por tantos outros políticos minoritários, mas poderosos, que não estão à altura do povo que os elegeu. Que Deus nos abençoe. Obrigada. Próximo orador inscrito é o nobre deputado Anderson Moraes. Vossa Excelência dispõe de 10 minutos no tempo regimental. Boa tarde, presidente Tiaju. Boa tarde ao deputado Coronel Salema, que aqui se encontra. Boa tarde ao deputado Márcio Galberto, que acabou de dizer somente a verdade na tribuna dessa casa. Boa tarde aos funcionários que aqui estão. Boa tarde a todos que estão nos assistindo pela TV Alerj, pelos canais de mídias sociais da Assembleia Legislativa. E o motivo pelo qual hoje eu estou aqui na tribuna não é nada diferente do motivo pelo qual o meu amigo acabou de descer aqui, deputado Márcio Galberto. Quero dizer a todos vocês que esse carnaval só serviu para demonstrar uma única coisa: que a hipocrisia reina no município do Rio de Janeiro. Deixar bem claro para todos, de forma alguma eu sou contra o carnaval, de forma alguma, antes que alguém venha querer me taxar como alguma pessoa que seja contra o carnaval, não. A única coisa que eu não consigo entender é que na sexta-feira, antes do carnaval, crianças foram obrigadas a entrar nas escolas usando suas máscaras. Pessoas foram obrigadas a ir para a academia usando as suas máscaras. Mas aí vem quase que a rainha do carnaval, o senhor prefeito Eduardo Paes,
nervosinho da Odebrecht, entrando por dentro do sambódromo, como se aquilo ali não fosse um bem público, fazendo o seu carnaval, levando os seus amiguinhos para bater palmas para ele. E como pode? Não foi observado ninguém de máscara. Quer dizer, faça o que eu falo, mas não faça o que eu faço. Senhor Eduardo Paes, no sambódromo, acompanhado da turma do Fique em Casa, a turma que quis acabar com a economia do nosso país, que quis transformar o nosso país em um caos, ali, ó, aplaudindo o prefeito nervosinho da Odebrecht. Lembrar também que aquela emissora, que é a rainha da hipocrisia, estava ali aplaudindo aquela aglomeração. Deixar bem claro, mais uma vez, o deputado Anderson Moraes não é contra o carnaval. O deputado Anderson Moraes é contra a hipocrisia. Pois se teve um responsável pelas mortes dentro do nosso país, foram duas coisas. A corrupção é o que mais mata no nosso país. A corrupção é o que mais mata. Assistimos aí no estado do Rio de Janeiro, nas mãos daquele antigo governador, desvios e mais desvios de verba pública. Assistimos em prefeituras do estado do Rio de Janeiro, compras de álcool gel por R$ 45,00, quando que na maioria das prefeituras foram pagos R$ 9, R$ 10,00 no litro. Isso sim mata no nosso país. E a segunda coisa que mais mata e que mais matou aqui no estado do Rio de Janeiro foi a vaidade. Lembrando a todos que o Hospital de Campanha do Rio Centro, acredito que tenha sido o único hospital de campanha acertado, construído de forma certa no nosso país. 500 leitos por 10 milhões de reais. Lembrando a todos que aqui no estado do Rio de Janeiro gastaram 270 milhões de reais e funcionou apenas 50 leitos num período de 45 dias. Mas a vaidade do nervosinho da Odebrecht, junto com o secretário de saúde do município, Daniel Sorães, fez com que eles encerrassem as atividades daquele hospital. Então foram as duas coisas que mais mataram no nosso estado. A primeira, sem dúvida nenhuma, a corrupção. E a segunda, a hipocrisia. Quero aqui deixar bem claro que não iremos aceitar que políticos hipócritas apresentem projetos para passaporte sanitário nessa casa. Isso é uma hipocrisia, pois não existe uma certificação científica de que tenha valia esse tipo de documento. Como o deputado que me antecedeu, Márcio Galberto, acabou de dizer, na dúvida da eficácia de alguma coisa, que a gente possa garantir a liberdade da população brasileira. E para finalizar, para falar mais uma vez do hipócrita nervosinho da Odebrecht, do município do Rio de Janeiro, eu quero dizer que entrei hoje com um projeto de lei em sua homenagem, nervosinho da Odebrecht. Esse projeto de lei que estamos querendo colocar no calendário das datas comemorativas do estado do Rio de Janeiro, que a segunda-feira de carnaval se torne o dia estadual da hipocrisia. Lembrando que nesta data deverá ser estimulado a importância da coerência entre o discurso e a prática moral do que se defende. Coisa que você não faz, nervosinho da Odebrecht. Muito obrigado, Tia Ju. Obrigada, deputado.
Não havendo mais oradores inscritos, a presidência declara, antes de encerrar, né, dizer que houve o feriado de carnaval e não era para haver carnaval, mas houve carnaval. Agora posso declarar encerrada a presente sessão.